para mostrar para ela que não vai ser desse jeito, tá? É, você tem alguma estratégia assim que é para vencê-la? Tenho. Mantirão sem negócio, mas meter a porrada nela. Hi, Gabby in the back here. You, still hasn't been a year since your debut last December. Can you tell me a little bit about how you're feeling now inside the ring, if you're feeling more comfortable going from grappling now to full fighting, and if, how it feels different going into this fight as it did in your first fight? In my first fight, everybody expected the best fight ever because I'm 10 times world champion jiu-jitsu. But different sport, you know, and my mind is easy. But boxing, Muay Thai, wrestling, and everything together is hard. And my first time in Saitama Super Arena is crazy because all my idols in this fight in this place, and I'm first girl entering in this ring. It's a pressure, and I touch the gloves and my mind, okay, now I go to the right side or the left side. And 11 seconds, the girl hit my face and I don't remember nothing after 11 seconds. Just no give up, Gabby, no give up, no give up. My second fight, I train more and more comfortable, you know, and inside the ring. And now, the ring is my home. I train a lot. I love these sparring days. I born to fight. It's for sure my technical is not the best one, but I train for this. I training hard. 2 or 3 more years. I'm better than now, but I'm another Gabby now. Another Gabby Garcia. Do you enjoy fighting in front of the fans here? Yes, a lot. It's a different, it's a different feeling. Because here, fans here, they touch you and love you. It's a different feeling. And you enter the ring and everybody's quiet, you know, and respect the fighters. This is the most important. It's not important you win the fight or lose the fight, but you put your life inside the ring. And Japanese fans respect people. And I start my career here, and I need to finish my career here for sure. Do you feel pressure? You have some. You mentioned some of your idols, like having Vanderlei here. Do you feel pressure now to not let him down and to keep winning going into these fights? A little bit. Last time here, the press conference, Krokop, hey Gabby, you taking a picture of me? I say, what? You know, I'm a big fan, but it's a pleasure, you know. I'm fighting the same ring with these guys. But I have my history. I'm 10 times world champion. I'm 22 years in the martial arts. And for me, these guys is my friends, you know. And I make my new history, and this is my idols, and I need in the future the people remember me the same. I remember these guys, the legends: Sakuraba, Minotauro, Anderson, Vanderlei. Vanderlei is my friend. I'm here because Vanderlei helped me a lot, and Fedor is my friend. You know, it's unbelievable, but maybe I deserve this. I work a lot. Yeah. It's this. Thank you. Sorry, my English. It's good. Quem que ajuda para traduzir para o japonês? Sorry. Ele falou várias perguntas, né? Ah,
Então, assim, a primeira pergunta foi sobre a adaptação dela na questão de lutar em pé e etc. Aí ela falou que está trabalhando, está melhorando cada dia mais, procurando trabalhar duro. E a segunda pergunta... What's your second question, please? What's your second question? I'm going to translate it. Oh, I'm sorry. My second question was... It's about depression. It's about depression. É, falou sobre a expressão da Lu de estar lutando aqui, já que ela já tem um tempo lutando pelo Rising, né? Sim. Aí ela falou sobre isso, que a pressão está toda na adversária, que ela não tem pressão nenhuma, que ela se sente lutando como se estivesse lutando em casa, né? E ela colocou toda a pressão, ela acha que a pressão realmente vai estar toda nela, porque é a estreia dela no evento, então tudo isso que vai acabar, e ela também não tem muita experiência também, né? E a última pergunta foi... Qual que é a última? Sobre os meus ídolos, né? Isso. Ele falou sobre. Aí tava falando também sobre os ídolos, né, por estar lutando juntamente com o Mirko Krokop e com o Vanderlei agora, né? Então ela falou que é uma coisa assim. É difícil até de explicar, mas ela disse até que quando ela encontrou o Mirko na coletiva anterior, que o Mirko pediu uma foto com ela. Então ela ficou assim um pouco surpresa ao ver essa atitude do Krokop vir pedir uma foto junto com ela. Então para ela é totalmente uma honra estar aí, né, tendo esse contato com essas lendas. Tanto que ela falou que o Fedor é amigo dela, o Fedor Emelianenko. Então é mais ou menos esse sentimento que ela está sentindo. Falou sobre a transição dela, a evolução dela nas artes marciais, né? E sobre todas as partes, né, tanto de lutar em pé como lutar no solo, que ela já sabe. Então, de fazer essa transição de lutar mais em pé, de ter o wrestling também. Então, ela falou um pouco sobre a evolução dela e o crescimento dela como atleta de MMA. Mas, まずはですね、最初の質問ですね、だったんですけれども、彼女はですね、選手としてですね、どのようにですね、こう、進化していったということについてだったんですけれども、まず最初は柔術だったんですけれども、そのあとはですね、ボクシングにしても、まず最初は柔術だったんですけれども、その後はですね、ボクシングというアトですね、レスリングそういったことにですね、適応していって、どんどんとこう進化していったということです。で、2 つ目の、質問なんですけれども、その対戦相手と対して対戦相手とですね、どのようなですね、対戦することについてですね、プレッシャーはないかということだったんですけれども、いえ、そういうプレッシャーは感じていないということですね、逆にプレッシャーを感じているのはですね、彼女の対戦相手の方ではなかろうかということです。まずそれは彼女のですね、試合